quando eu pego o ônibus e paro lá na rua, na planta, lá em cima, que vocês sabem onde é, eu só deixo. Aí já paro aproveitando. Vocês andaram. Eu estou evitando. E aí Jesus me pega no meu pé todo dia. Quando foi eu, ontem eu falei, não, começa. Eu fico fumando, viu? Mas aí não tá saindo a conversa aí, não, tá? Tá! E é? Eu conheço a criança. Ela? Tchau, tchau aí pra câmera. Pô, que cama. Tá fazendo.